Você não tinha percebido isso daí? Voltamos com o Metroid. A webcam brilha, menininho. Rumores que é o último episódio de... Ixi! De Metroid. Episódio de uma hora e meia, é isso? Exatamente. Ah, por favor, não. Eita, nós. Os bichos capeta ali. Será que estamos chegando no fim da nossa jornada com a Samus? Quero saber por que que tem essas bostas aqui. Ó, oh, Jagger, você falou que queria falar uma coisa, fala aí. Eram duas. Agora eu sei. É que isso aqui? Não, eram duas. Aqui. Eram duas, só que uma agora eu esqueci. Fala. Mas a outra é que, tipo, deixa eu contar rapidão. Fala então. Ontem, eu tava lá em casa de boa. Ah, droga, eu esqueci de perguntar tudo. Tava o pessoal lá em casa. Que pessoal, hein? Não, o pessoal da minha família mesmo. Meus pais, minha irmã. Aí eu. Aí do nada, tipo, a TV tipo, pode funcionar. Ai, meu Deus. O telefone e a internet. Aí eu falei, vixe, o que aconteceu? Ixi, assombração. Não, aí eu falei, zoando, né? Meus pais falaram, vocês não estão pagando a conta, não? Da Vivo e tal. Ai, ai. Aí eu falei, lógico que tá pago, sei lá o quê. Aí. Meu, acredita. Ai, meu Deus, lá vem a história. Não, o vizinho, ele tem uns. O vizinho da frente, ele tem uns menininhos lá, uns pirralhos. É. Umas crianças. Aqui tinha que estavam soltando pipa e enroscou no fio lá no cabo da Vivo, que foi lá pra minha casa. E aí eles ficaram tentando puxar a pipa que arrebentou o fio, mano. Ah, dava porrada nos moleques. Meu, eu fiquei tipo muito pé da vida. Eu falei, mano, não acredito que esses moleques fizeram isso. Aí tudo bem que aí arrumou hoje, o cara foi hoje lá de manhã, mas meu, eu fiquei tipo com muita raiva. Ai, meu Deus! Eita! Era isso, só queria dividir com vocês minha raiva. Agora outra coisa, não sei. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus. Tá quebrado? Não, coitado da estátua. Quem foi o revoltado? Que isso? É o item que eu não peguei. Se eu lembrar, depois eu falo. Achei engraçado que, tipo... Sei lá. Eita, nós! Eita, nós! Quanto lança o Metroid 3DS? Daqui a pouco lança. Daqui a umas duas semanas. É, daqui a pouco lança. Já tem gente fazendo... Aquelas pessoas que recebem da Nintendo, eles já estão fazendo unboxing, assim. As pessoas recebem antes da Nintendo, né? Pra fazer propaganda e tal, assim. Ah, droga. Tem alguma coisa. Mas aí ele já tem... Eles já fizeram o unboxing já. Inclusive da. Vocês vão comprar? Da embalagem especial. Eu queria. Se eu tivesse com umas granas sobrando, eu compraria. Também. Mas tá meio. Eu queria. Rolê. Opa, perdi a velocidade. Opa! Boa! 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 Opa! Tem que voltar, boa eu. Meu Deus, entendeu? Tem hoje um esquema muito da hora de fazer velocidade. Ah, mas eu não sei fazer direito. É uma técnica que eles chamam de Shine Spark. Que você faz vux. Olha esses atalhos. Eu acho que. Nossa, eu tô. Nossa, boa. Nossa! Boa, boa mesmo. Olha, tem um itemzinho ali. Como faz? Como faz aquele item? Não sei. Como faz? Na verdade, pegar o último item do jogo. O Screw Attack! É um ataque que vai te ferrar. Só entendendo isso. E esses até agora caíram. Que não funcionou, Daniel. Isso aí, eu acho que não vai funcionar nunca, né? Aquele era só pra abrir as portinhas, sabe? Meu Deus, como... agora você solta um choquinho. Não, eu sempre soltei, agora eu faço isso. Então, você solta um choquinho. Ah, tá, você viu. Olha só. Então você tava fazendo. Você fazendo de retardado agora, pô. Sim. E com isso, com todos os itens, significa que já é possível passar no boss. Ah, você viu que a coisinha. Que você tava falando agora há pouco. Ah. É para a cratéria, para lá. Vamos para baixo? Vamos! Ah, agora o problema é isso. Eu bato no bicho e eu mato o bicho. Sempre que você pula?
Não, tem um jeito especial de pular e eu não tô conseguindo porque eu sou muito forte. Sou muito forte. Olha só. Ó, ah, tipo assim. Você vem por cima, menino. Acho que você se ferrou. Ah, tem sempre os jeitos. Isso. Ele. Alô? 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 Eita. Muito fácil. Eu não fui aqui. E agora? Lelelé. Shift. Super míssil. What the hell, tem um cavalo marinho aí. Explode, bicho. Faz o Screw Attack. O Screw Attack no Smash Bros. É o golpe B pra cima das Samus. Eu sei. E é que, aliás, no Smash 4 tá bem fortinho. Eu não uso tanto a Samus. Eu gostei dela. A Samus é um personagem que eu nunca gostei de usar no Smash. Porque, sei lá, o meu estilo de jogo na época era... Não era um pequeno gafanhoto. Gafanhoto! Nunca bateu muito pra mim. Não sei, ela não parecia forte. No primeiro eu achava legal ela. Porque, tipo... Mano, o canhão carregado dela matava muito no primeiro Smash. Olha só, mais uma dessas ilusões. Tudo uma mentira. Como que o fogo congelou ali? É, desses bosses. Meu Deus. Ah, que ótimo. Eu não sei se eu quero pegar esse item. Deixa pra lá. A não ser que eu suba a parede. Ou não. É, não precisa, eu já tenho alguns desses. A física de água desse jogo é meio truncadona, né? Qual que é o fogo com o jogo? Sem perguntas difíceis. E volta tudo. Ai. Ei, criatura. Me diz que tem outro jeito de voltar. Deve ter. Ah, droga, errei. Eu ia fazer o Shiny Spark que eu falei, mas eu tô errando alguma coisa na execução do golpe. Eu sei que eu tenho que agachar e não sei o que eu tenho que fazer depois. Ah, é. Vamos tentar infinitamente até o sol raiar. É a vida. Ixi, estranho esse chão com umas bolinhas. Eu mandei pro lado errado, não sei bem. Aê, boa! Eita, super saiyajin! Eita, pelou. Era isso que eu queria fazer esse tempo todo. E agora, José? E agora? Preciso achar a saída. Que a saída é pra lá. Aí. Ai. Aí. A saída é para baixo. Olha só, mais um disfarçado.
Eu tenho um lugar pra sair pra cima, mas não é pra lá que eu quero ir. E agora, para onde eu devo ir? Pra que lugar? Para que lugar eu tenho que prosseguir? Ai, ai, seu Jeg. Eu tenho que sair e pra aquele lugar que tava brilhando os olhos, lembra? Os dois? Ah, sim. Que já é a área do chefe final. Lá no começo. Ai. Só que eu tenho que achar o elevador certo. Ah, pra lá deve ter coisa. Uou! Uou! Tinha os bichos capitões. Tinha a lesma bonita. Ah, eu peguei. Estranho esse quadrado. Pássaro. É um pássaro? É um avião? Não, é a Super Samus. É o Mega Man. Uou! Eu tenho que ir para Brinstar agora. Isso. Boa. Boa, gente. Boa, gente. Boa, campeão. Bora! Ah. Bora, bora. Bora, bora para bora, bora. Ok, eu quebrei, ó. O chão. Ai. Ai. Explode. Né? Ai. Olha só, agora você pode matar esse. Ai. Vamos que vamos que vamos que vamos que vamos que vamos que vamos. Ei, passei. Opa. Opa aí. Opa aí, ó. Olha só. Mas até parece que você já jogou isso antes. Joguei tipo duas vezes. Não é tão na memória assim. Ajuda o fato que eu vi uma speedrun recentemente disso. Fato. Esse speedrun demorou quanto tempo? Ele faz 100% do jogo em uma hora. Um pouquinho. Nossa. Mas ele achou dos truques, né? É, ele, por exemplo, faz algumas coisas tudo fora de ordem. Eu fiz tudo a ordem bonitinha. Pra lá. O joguinho é... É pra lá. O quê? É um foguinho, né? Exato. Ixi, o fogo de morte. Ixi. Adeus. Sobre a área do fogo. Acho que não. Preciso dar uma explicação quando eu chegar na... Tem tipo um monte de item que eu deixei pra trás. Ah, mas tudo bem. São trocentos itens aí. Cheguei. Lolololol. Vocês repararam? Qual o nome desse jogo? Metroid. Você já viu um Metroid? Não. Ai meu Deus, cena. Você vai ver o Metroid. Ai meu Deus. Porque é a área final do jogo. Ai que bonitinho. Olha que bonitinho, roubando a energia de um... Ai, bonitinho comendo um bicho. Um fantasma de um pirata espacial. Ai meu Deus. Que é isso? Ai meu Deus. Silêncio. Pra baixo. Tenho que usar o cinto. E na próxima história? Vou continuar. Nem deu tempo ainda. 15 minutos, ela. Não sei. Oh. Ih, rapaz. Tem um cara morto aqui. Ixi. Ai meu Deus. Ai meu Deus, mais um cara morto. Ai meu Deus.
Tem donuts! Não! Oba! Tudo menos donuts. Você por algum motivo consegue congelar. Não, donuts não. Mas bicho morto. Ai meu Deus! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Acabou o jogo. O único jeito de você matar o Metroid é congelando ele. Ai. Eu não sei se eu quero mostrar ele o que, que ele faz, esse lixo ator. Não é muito bonito. Ah, deixa a gente ver. Eu provavelmente vou ser pego acidentalmente, então não vai precisar. Porque tem mais Metroid mais pra frente. Precisava ter me curado, hein? Bem boniteza. Ai, meu Deus. Ai meu Deus! Ai meu Deus! Ele tira muito rápido a sua vida. Ai. Ai, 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 ai. Essas donuts atrapalham pra caramba. Essas donuts de fogo. Essas rosquinhas aí. Ah, ótimo. Ai, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eita. Mas eu acho Metroid tão fofinho. Ai meu Deus, para. Tô te fazendo combo. Combo! Combo! Nossa! Combo! Ai meu Deus! Combo! Estou... Combo! Aí, só matou. Perdeu toda a sua vida. Pra grindar um pouco de vida. Se eu não perder mais vida, né? Tá difícil a coisa aqui. Só solta. Ah, solta a vida. Parece que tá lá soltando o míssil só. Eita. Olha só, menino mestre. Ai, meu céus. Ai, meu Deus. Que é o verde? Outro lugar pra salvar, obrigado. Pô, não passa a piseira. Que vai até o fim do... Ai, meu Deus. O que? Episódio de uma hora e meia? Ah, curtinho. Que é o donut verde. Como é possível? Será de limão? Deve ser. Será de abacate? Ele só morre com isso. Aham. O Metroid tá na minha lista de amiibos que eu quero ter. Oi? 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 Por que não funciona? Eu quero ter o Metroid, o amiibo do Guardian do Bafo do Mato. Eu quero ter o amiibo do Yoshi de Lã. Yoshi de Lã é bem daori. Eu gosto desses amiibos que são diferentezinhos. Eu quero ter o amiibo do Metroid, que vai lançar. Meu céu, essa área é muito chata. Acho que aqui é a área de farmar. Tá solta a Tá trancado. Ixi, eita, nossa. Ai, meu Deus. Outro bicho morto aí. Ixi, vou pombar, eu não sei. Esse bicho tá te comendo. Vai te comer.
te comer. Acho que foi tudo. Por favor, diz que foi tudo. Ai, meu Deus. Ai, ai. O Obocom. Acho que foi agora. Ei! Ei, outro save point. Eita, mas... O jogo é muito bonzinho com essa coisa de save point nessa... neste período do jogo. E olha o número de mísseis que eu tenho. Ih, mudou a área do fundo. Ixi. E agora sim, era de farmar. Ixi. Tá, eu preciso pegar aqui. Sim, mano, só farmando. É, vou ter que... eu meio que obrigá-lo agora. Só farmando, vem farmando. Coisa preta, mano. Nossa! O que? O que? Como tá o dia de vocês? Tá, ah, e aí, joguinho? Vai cozinhar ou não? A gente tem que comemorar o fim de Metroid, joguinho. O Daniel vai comemorar no barzinho. Sai de lá, cara! Pra não demorar muito, eu vou encher só os tanques de vida, tanque de... de missa, não precisa tanto. Com a quantidade que eu tenho. O Dioguinho é gay. Meu Deus, 69. 69. Mensagens. 69. Espero que não tenha mais metrônomos pra frente. Senão eu vou ficar desapontado comigo. Imagina essa... mas tá com muita cara de área de farmar a vida. Jogo que tem isso também é o Mega Man X. Mega Man! Primeiro. Logo antes de você enfrentar o chefe final. Você tem umas áias assim pra farmar. É, você vai jogar Mega Man? É, posso jogar o primeiro, mas eu não tô muito afim de jogar Mega Man. Eu já pensei no próximo jogo que eu jogo. Eita! Eu não vou falar. Eita. Aí. Vou salvar de novo, porque se der bosta, pelo menos eu tô com a vida. 100 de míssil, 90 e vida cheia. Eu devia ter pego mais míssil verde. É a vida. Eita, agora 99, agora 101. Ih, tô na área certa. Ai, meu Deus, que lugar é esse? Samus veio muito antes de todo discurso de poder feminino. Ah, meu Deus, que isso? Ei. É o chefe final, Mother Bray. Ai. Deu só com a parada. Ai. Bicho bonito esse. Então zóio. Ai. Eita, nós, Kamehameha. Deus, que saco essas coisinhas, tio. Sim. Nossa, eu fico muito estressado se eu jogar isso, eu ia xingar muito. Thank you.
Ai. Acho que eu vou morrer. Ah! Mano, eu duvido alguém fazer esse vencer desse jogo sem perder vida. Ei, mano! Ai. Felizmente eu tinha salvado. Vai ser impossível vencer esse jogo sem perder nenhuma vida. Ah, sim. Só nessa parte final aí. É uma bosta essa parte, mas não vinha atirando. E dos donuts. Não esqueça dos donuts. O bom é que se eu demoro, a parede vai regenerando ali. Aqui é um lugar melhor pra ficar do que no outro. Esse é o chefe final, final? Ele não tem outra forma. Não. Só tem uma musiquinha meio... Tem uma musiquinha mais emocionante, assim. Alô? Alô? Você agora vai? Não é nada. Tinha um truque que eu vi. Vai morrer. Vai morrer. Ei. Ai, ai. Eita, precisa de uma estratégia bonita. Esse chefe. Cabuloso, hein? Essas Dante maldita. Que exatamente esse Dante? Donut. Uma sosquinha voadora aí que te mata. Puta. Exatamente é esse Mother Brain? É um cérebro. Mas, tipo... Duh. Tá. Ele é que tá controlando esse lugar inteiro. Ele controla os Metroids. Ela. Ei, criatura maligna. Demônio. Ai, ai, ai.
Eu não quero perder de novo. Vai, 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 vai. Terceiro derrota consecutivo, hein? Não. Acho que se você deixar congelado o Budanet, ele não aparece nisso. Coisa desgraçada. Ótimo. Ei, matei? Com 30 exames de vida. Ei, agora a parte clássica de todo Metroid. Escapar. Evacuí imediatamente. Espero que eu não tome dano. Odeio. Parte assim do jogo. Isso me lembrou. Ai, meu Deus. Ah, que ótimo. Eu sei o que te lembrou agora. Sim. Eu odeio partes assim do jogo. Não! Não! É que aparece, né? Senão adeus Samus. Sério. Porque me desespera essas partes. Quase, tá quase. Meu Deus. Quase uma ova. Não acabou ainda não. Meu Deus. Mas dá tempo. Essa parte é mais fácil. É porque não tem as pedras ferrando a sua vida. Esse aqui é pior, né? Aquilo e ponto. A nave da Samus, ei! Ai, meu Deus! Acabou o jogo. O quê? Uf, fiu! Fiu! Tudo explodiu. Eita! Ai, ai, ai. Kamehameha! É um Genkidama ali. Ei! Ah, tá tipo. Agora posso relaxar, tirar a armadura. Eita! Mostrar o pixel. O quê? O quê? O quê? O quê? Não, não é possível. Ai, meu Deus. Não é possível. Não. Os espermatozoides estão me seguindo. Não. Não. Ai, meu Deus. Não. Não. O quê? Ah, que beleza. Escapei. Ai. Ih. Ai, meu Deus. Será? Não é possível.
espermatozoides. Oh, será? Ai, meu Deus. A hora da minha escapada não poderia ser pior. Eu fui atacado por piratas espaciais e fiquei sem defesa, sem a minha power suit. Tudo que eu tinha para proteção era uma pistola inútil de emergência. Eu teria que infiltrar a nave dos piratas espaciais para tentar pegar minha armadura de volta. Mas eu não tinha escolha. Então, por quanto tempo eu poderia sobreviver para escapar? O jogo não acabou. Eu menti. Quê? Ei! Quê? Esse não é o último episódio. Ah, é, carinha dela. Eu vou achar um save point e a gente acaba o episódio, porque é uma parte meio chatinha ainda. Eu tenho a super pistola. Você deve ter visto já em algum Smash Bros. Ela... ela é bem acrobática. Brilhando. Oi? Por que ele fica brilhando? Porque eu não posso ficar spamando. Ih, eu acho que eu não tinha o item que abria isso. Que estranho, né? Ela não tem a bola, então ela agacha. Ela agacha bem assim. Ih, tem uns caras aqui meio estranho. Meu Deus. É uma parte que eu acho muito chata desse jogo. Mas é a vida. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra cima. Tem uma porta verde, mas eu não tenho mísseis pra abrir. Ah, não. No momento que eu entro... ah, meu Deus, um ânus. Um olho se abre. Um olho. Ou um olho. E agora esse jogo passa a virar Metal Gear. Que eu não posso ser visto pelos outros... por essas carinhas bonitinhas. Outra coisa que eu não gosto de jogo. Não, não pega minha arma, não pega minha arma! E olha o mapa todo novo pra explorar. Shozodia. Shozodia vem de Shozo. Ah, meu Deus. Você sabe o que é Shozo? Mistérios. Não pega minha arma, não pega minha arma! Ela tá com uma pose, tipo, não pega nela. E no próximo episódio... ai, meu Deus. A gente explora aqui. Ai, meu Deus. Ó, pelo menos recupera minha vida, aí. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, galerinha. Tchau.